começo do ano e milhões de alunos voltam às aulas. Isso também acontece aqui na Universidade Presbiteriana Mackenzie. Todos os alunos estão pensando no futuro, por isso é importante eles conhecerem pessoas que se deram bem em suas carreiras. Para isso existe o quadro Isto é Mackenzie. Neste quadro nós entrevistamos ex-alunos da Mackenzie, que são exemplos de quem soube aproveitar as oportunidades do mercado. É o caso de Aline Moreira, que você vai conhecer melhor nessa próxima matéria. Estamos aqui hoje com Aline Moreira, gerente de vendas da BRQ. Tudo bom, Aline? Bem. Aline, antes de mais nada, eu queria que você explicasse para as pessoas o que faz uma gerente de vendas. Bacana. Hoje eu trabalho gerenciando um time comercial que vende BM em específico, toda a plataforma de software. Então eu tenho um trabalho como gerente comercial de ter as minhas contas para fazer o atendimento e de suportar o time comercial nas vendas. Então assim, fazer cadências semanais para acompanhar o trabalho, o que está sendo feito nos clientes, o que a gente está ofertando e acompanhar todo o fechamento das vendas. E gerenciar pessoas? Como é gerenciar pessoas? Pois é, Camila. Eu tenho 24 anos só, então eu comecei na IBM gerenciando times como team leader, gerenciando atividades, né? Lidando com outras pessoas, que me deu a experiência para começar a atuar como gerente comercial. E eu acho que é muito uma questão de postura, de mostrar o teu trabalho, independente da minha idade, do meu rosto. Isso aqui é tudo é uma fachada, isso não vende nada, no final das contas é o trabalho que você faz, é a experiência, a tua expertise que vai contar no final. Legal, e quando você trata com pessoas, você tem que ter um jogo de cintura bastante interessante, né? Porque lidar com gente, cada um é de um jeito, cada um reage de uma maneira, né? Hoje você é gerente de uma equipe de vendas. Como foi a trajetória para chegar a esse cargo? Tá bom. Eu comecei a estagiar no primeiro ano de faculdade. Isso é uma coisa muito bacana que eu sempre falo para os meus amigos, pessoas que estão na faculdade, comecem a estagiar cedo, tentem encontrar algo que você goste, porque eu mesma, eu passei por agência, comecei em agência, na Macan Erickson, fazendo atendimento para Nestlé. Depois de um ano e meio trabalhando como atendimento, eu falei, não é isso que eu quero. E aí quis entrar em farmacêutica, que na época todo mundo queria trabalhar, porque além de pagar bem, é uma empresa que tem muitos, né, benefícios. Sim. E a carreira na farmacêutica é uma coisa muito bacana, então todo mundo queria entrar em farmacêutica. Legal. Fiquei um ano em farmacêutica, eu falei, bom, ainda não é isso. O pessoal da IBM me convidou para entrar como estagiária de marketing. E aí no final, no último ano de faculdade, eu fui para a IBM para fazer o trabalho de estagiária de marketing. No final desse ano, eu quis trabalhar em vendas. Falei, bom, eu acho importante, eu queria pelo menos passar pelo processo, ter experiência para depois voltar para marketing e saber o que era vendas. Eu acho que era importante passar. No final do último ano de faculdade eu fui, mas assim, não saí, não saio mais, sou apaixonada por vendas. Se achou? Me achei, tenho um feeling pra isso, gosto muito, então esse trabalho de se conhecer melhor e ver onde você quer se encaixar é muito bacana. Você tocou num ponto que é muito bacana, que é o negócio de começar cedo, né? A gente vive num mundo competitivo, né? Não basta estar preparado. Você tem que estar preparado antes dos outros, né? Porque tem um cargo de gerente. Não é assim que funciona? Muito bacana. E vamos falar de Mackenzie. Fala uma coisa pra mim. 4 anos de Mackenzie. E aí? Como foi? Ah, foi muito bacana. Mackenzie é uma escola. Vim de Minas para São Paulo, então eu vivia no Mackenzie para fazer tudo, morava do lado, então o Mackenzie era minha vida realmente, aquele dilema, isso é Mackenzie, isso eu vivi muito, acho que todo mundo que fez Mackenzie carrega consigo essa coisa de eu amo minha faculdade, os meus amigos e todo o ciclo de pessoas que girou em torno disso. A época de faculdade é uma época onde eu, pelo menos, assim, eu me esforçava muito, porque eu trabalhava o dia inteiro, fazia faculdade à noite e o último ano ainda fazia TCC de madrugada. Então, assim, dormir é pros fracos, né? Eu não dormia. E você ter um ambiente bacana na faculdade, na hora que você chega cansado do trabalho, ter professores que, mais do que te ensinarem matérias, vão te ensinar coisas sobre a vida, vão bater bola com você, isso
não tem preço. Assim, todos os meus colegas de faculdade eu vejo que estão muito bem hoje, né? Quem quis seguir a carreira aí pra agência foi, quem quis ir pra empresa trabalhar como gerente de marketing, pessoas que foram pra vendas, eu vejo pessoas em todas as áreas, todo mundo muito bem, assim. E esse contato é bacana porque hoje, de repente, eu como gerente de vendas, preciso de um contato pra fazer um freela aí pra uma propaganda. Então eu já falo com o próprio amigo, colega da faculdade. Esse momento é legal, né? Você começa a fazer negócio com os amigos, é gostoso, né? É. Como foi essa vida não acadêmica dentro da academia? Ah, foi muito bacana. Os meus amigos de faculdade são amigos que eu levo pra vida. E engraçado, você falando em Juca, teve um Juca que foi na minha cidade, em Santa Rita do Sapucaí. Isso foi um presente, hein? Vamos combinar que isso foi um presente. Foi no último ano de faculdade, não vai ter um Juca em Santa Rita. Eu falei, mentira. Mas não foi tão bom assim. Minha mãe, pelo menos, surtou, porque ninguém queria ficar no alojamento. Foi todo mundo pra minha casa. Então, tinham 25 pessoas, tinha gente dormindo no corredor, no banheiro. Onde você imaginar, tinha gente mãe, numa quente. Tô levando uns amigos, chega uma renca, um uma ônibus. Galera. Mas foi muito bacana, assim, o Jucas era um momento muito de integração dos alunos pra gente conhecer pessoas de outros cursos, de outras faculdades, né? Então esse contato... Legal. E fala uma coisa, ô Cadu, eu não lembro da Aline em sala de aula, ela falou aqui pra mim agora há pouco que tirou 10 na minha matéria, mas alguém assinou pra você, será? Como né? Não. Eu vou defender a Aline, eu lembro... Lembro da Aline, lembro. Tem ideia, acho que eu dei aula pra Aline no oitavo semestre, lembro da Aline. Eu dei aula no quarto semestre, não foi, Aline? Acho que foi o quarto semestre, foi, linguagem de som e linguagem. Foi, exatamente. A gente teve... Eu tive aula com os dois e, assim, eu tentava ir em todas as aulas a quase não faltar, porque é importante você ter uma frequência, não... Até uma 15 não te permite que você tenha muitas faltas, então... Isso, no final das contas, vale muito a pena. A correria do dia a dia, para quem trabalha, faz faculdade, estuda, e ainda tenta fazer o inglês, TCC, é muito difícil, mas depois vale a pena. Com certeza. Vale com a pena. Certeza. E fala pra gente então, Aline, resuma pra gente o Isso é Mackenzie. O que, que fica pra você do Isso é Mackenzie? O Isso é Mackenzie, eu acho que é um lema assim, que a gente carrega para a vida, né? Todo mundo que fez Mackenzie, que fez a faculdade, ama a faculdade, tem orgulho de falar do curso, da faculdade que fez, dos amigos que levou para a vida. Então, o Isso é Mackenzie me levou a tá na minha carreira onde eu estou hoje, me ajudou não só profissionalmente, mas como no meu ciclo de amizades, enfim, legal. Em tudo. Bacana, bacana. Aline, muito obrigado pela sua participação conosco. Foi muito legal, né, Cadu? Foi um legal bate-papo. É sempre bom ver um ex-aluno, agora amigo, né? Mais um ex-aluno, bem colocado, bem resolvido. É muito bacana esse contato mesmo. Obrigado, Aline. Obrigada, Cadu. Obrigada, Ismael. Vamos fazer uma rápida pausa. Fique com a gente. O Mackenzie em Movimento volta já. Minha recomendação de leitura é o romance O Retrato de Dorian Gray, de Oscar Wilde. Eu desconfio que esse romance seja mais conhecido do que efetivamente lido, porque a situação base é muito conhecida, muito retomada em outras situações, por livros, por filmes. A situação de alguém que tem o seu retrato pintado e a partir desse momento, na verdade a partir de uma espécie de promessa-desafio que é feita por ele, o retrato é quem passa a envelhecer, não o próprio personagem. O objetivo principal de Oscar Wilde ao escrever esse romance, me parece, era o de discutir o conceito de beleza. Há uma série de ironias no livro a respeito de uma suposta oposição entre beleza e inteligência. É a própria situação chave, a do retrato que envelhece no lugar do retratado, é evidentemente um mero pretexto para que a sociedade britânica da segunda metade do século XIX seja exposta, e seja exposta, eu diria, no seu pior perfil.
conhecimento nunca é demais. E é isso que a gente tenta mostrar aqui no Mackenzie Movimento. No quadro Drops de Conhecimento, a gente sempre traz curiosidades que vão enriquecer o seu repertório. Por exemplo, você já ouviu falar em aurora boreal? É um dos fenômenos naturais mais espetaculares do planeta. Quer saber mais sobre ele? Então dá uma olhada nessa próxima matéria. Aurora boreal, ela é um espetáculo natural, ela é hipnotizante, ela é... Do que ela é? No Polo Norte, aurora boreal. No Polo Sul, aurora austral. E o que sabemos até agora é que são as luzes coloridas que parecem brincar no céu dessas regiões geladas. Mas por quê? Bom, a culpa é do Sol e suas tempestades solares. Essas tempestades são diferentes, não tem raios nem trovões, mas partículas. É assim, o Sol tem uma espécie de plasma que o envolve. A temperatura ali não é nada amena, 6.000 graus Celsius. Esse plasma libera milhões de partículas energizadas para todos os lados e algumas delas chegam à Terra. Aqui elas encontram nosso escudo magnético e são levadas até os polos, onde existem alguns buracos. Por ali, elas alcançam nossa atmosfera e liberam energia em forma de onda. Pronto! De 70 a 100 metros acima da superfície da Terra, forma-se a aurora boreal, ou austral, ou alienígena. É, porque esse não é um fenômeno exclusivamente terráqueo. Em Júpiter, Saturno e Marte, os ventos solares também criam luzes dançantes. Mas se você não está disposto a ir tão longe assim para ver esse fenômeno, programe-se para viajar nos meses de fevereiro, março, abril, setembro ou outubro para regiões como Noruega, Alasca, Finlândia. Aí é só encontrar um lugar afastado das cidades e curtir o show. Para nós do Mackenzie, o foco sempre foi a educação. O aprendizado de alta qualidade para formar cidadãos que fazem a diferença. Isso acontece há mais de 140 anos. E esse também é o foco das ações de uma das unidades da Diretoria de Desenvolvimento e Novos Negócios, o Mackenzie Soluções. Mais do que comprovar a credibilidade da instituição, o trabalho do Mackenzie Soluções nos coloca na lista das universidades que mais investem em inovação, tecnologia e novo conhecimento em prol da comunidade. Os serviços oferecidos por essa unidade são projetos de consultorias, pesquisa e desenvolvimento e cursos in company, desenvolvidos e replicados para empresas nos mais diversos segmentos. Em algumas ocasiões, as próprias empresas adaptam nossos projetos e cursos regulares e fazem alterações de acordo com suas necessidades. Mas essas parcerias não dariam certo se não tivéssemos a ajuda dos professores da universidade. Cada unidade da Universidade Presbiteriana Mackenzie possui um professor interlocutor que, após a análise feita pelo Mackenzie Soluções, estuda e prepara o material adequado para ministrar o curso. A vantagem da empresa em nos contratar é que ela terá um projeto ou curso customizado, ajustado às suas demandas e necessidades. E, além disso, os custos são mais baixos que os oferecidos pelo mercado. Já a vantagem para a nossa universidade é o contato com o mundo empresarial, o sair do intramuros e mostrar aquilo que estamos desenvolvendo. Vale lembrar que os projetos de consultorias, as pesquisas e desenvolvimento e os cursos in company do Mackenzie estão sempre alinhados à cultura, ao estilo e aos valores de cada cliente. O Mackenzie Movimento fica por aqui, mas domingo às 10h30 da manhã a gente está de volta, sempre trazendo o mundo do conhecimento para você. Até lá!